E aí, galera, beleza? Aqui é o Frank, mais uma vez o Single Mama. E hoje eu vou passar pra vocês como é que toca essa introdução de Money for Nothing do Dire Straits. Então, pessoal, hoje eu vou tentar passar pra vocês aqui essa introdução do Money for Nothing, do Dire Straits. E esse é um riff bem conhecido, né? Bem legal de tocar. Ele vai exigir um pouco de vocês aí a habilidade aqui com a ponta dos dedos, né? Ao invés de usar a palheta. Basicamente, você vai precisar de dois dedos. Ou o dedão e o indicador, ou o dedão e o dedo médio. Eu, quando preciso utilizar os dedos ao invés da palheta, eu acabo utilizando esses quatro dedos, né, dependendo da situação. Mas para essa música, naturalmente, eu utilizei o dedo do meio e o dedão. Talvez vocês utilizem o indicador. Eu vi algumas pessoas tocando essa música aí na internet, no YouTube também. Assim, cada um tem um jeito aí de tocar. Uns dão um pouco mais de detalhe aqui, outro ali. Algumas coisas que eu estou fazendo aqui tá um pouquinho diferente. Eu acho que do jeito que eu estou fazendo combina o que eu consigo fazer e o que eu acho que é. E eu acho que ficou bem legal, ficou bem parecido. Obviamente, o timbre da guitarra, estou gravando aqui, hoje eu estou gravando com o microfone da câmera. Então, eu também não tenho uma Gibson, que eu acho que essa introdução ele fez com uma Gibson. E aí o tom dele também ele coloca para baixo, que ele deixa mais abafado, eu acho. Ontem um amigo meu veio aí, tocou esse som aí com a gente, na banda aí que a gente está formando. E ele colocou o wah-wah pisado, ele aciona o wah-wah e deixa ele para baixo, que é uma ideia legal, né? Que dá uma enfatizada nos harmônicos e dá aquele som mais rasgado. É uma solução, não sei como é que ele gravou essa música, né? Mas ficou bem interessante. Então vou começar tocando aqui a música devagar aqui. Dessa vez eu foquei a câmera tanto na minha mão esquerda quanto na direita, porque é importante, né? E aí eu vou explicando aí como é que toca passo a passo aí a introdução, beleza? Minha guitarra aqui tá no captador do meio, uma Fender, né? E eu coloquei o tom dele para baixo aqui, né? Depois que ele toca isso, aí ele começa a cantar, né? E aí ele fica fazendo um groove um pouco mais, não diria simples, é, né? Mais diferente, com mais espaços e tal. Depois ele, no meio do verso, aí ele já volta a fazer esse riff. Então, se vocês forem tocar esse som com alguém na banda, sei lá, vocês podem ficar fazendo o riff na volta toda aí, até que muda a sequência de acordes, que funciona também, tá? Vou quebrar aqui, né? Então é. De novo. Então é duas vezes as duas cordas aqui do meio juntas, né? A corda 3 e 4, 5 e 7, né? Aqui. Aí faz a barrinha aqui na casa 5 e bate na 7, na corda 3. Certo? Então fica. Aí, como a barrinha tá presa ainda, vem com o dedão. Aí depois que bateu no dedão, já vem aqui na casa 6, casa 6 na corda 2. Então imagina um Ré menor aqui. Você tira esse baixo, joga aqui pra baixo. Aqui.
Certo? Então fica. Aí depois bate o sol de novo. Certo? Aí. Barrinha, duas vezes, uma vez, abre, e esse harmônico aqui na casa 5. Então fica, a introdução fica assim. Certo? Sequenciazinha de acorde de novo. Então é um power chordzinho aqui, começando na casa 5, corda 4, certo? Então é um, duas vezes aqui fazendo a barrinha na casa 5. Uma vez aqui na casa 3. Você tira aqui. Você bate duas vezes solto. E na segunda é com harmônico aqui, né? Você só encosta o dedo na, bem perto do fret aqui da casa 5 aqui. Quase indo pra 6, né? Eu toco as duas cordas ao mesmo tempo, que dá um harmônico mais forte, talvez, né? Certo? Aí. Ah, desculpa, naquele comecinho não tem harmônico. O harmônico vem agora, né? Tem gente que faz assim, ó. Certo? Então fica. Certo? Então é solta aqui nessas duas. Certo? Então tem essas puxadas. Certo? Aí depois disso vem como se fosse o segundo, a variação desse mesmo riff, né? Então fica. Essa coisa do groove dele fica rolando direto, e às vezes ele dá umas batidinhas na corda que vai dando esse, vai preenchendo os espaços, não necessariamente no harmônico, né? Então é aquela coisa, é tipo como se fosse um barulho que vai saindo naturalmente da mão dele e da pegada do Mark Knopfler, né? Tem que tocar muitos anos aí pra sacar o que ele tá fazendo. Então aí essa segunda parte, né, que tem a variação, também começa com duas. Mesmo power chord aqui. É a mesma coisa. Certo? Só que de vez de colocar o dedo aqui na casa 6 aqui no Fá, na segunda corda, você vai colocar no Sol. Aí forma um power chord mesmo com três notas. Então fica. Certo? Aí depois que bateu essa.
Então bate a sol aqui oitavado para cima de novo na casa 4. Aí bate as duas juntas do power chord, então fica. Aí bate sol, né? Tá vendo? Baixo, acorde, baixo. Só uma, né? Aí depois que bateu essa, vem pra trás aqui. Certo? Então é uma com as duas juntas e uma só o baixo. Então fica. De novo, duas cordas, duas cordas. Só que esse baixo que eu fiz aqui veio para esse power chord. Depois é o mesmo baixo, aí vai para essa mini acorde aqui, né, com duas cordas. Então fica. Certo? Depois que caiu aqui, faz o baixo dele de novo. E aí as duas soltas. E harmônico. Fica assim. Certo? Aí de vez de fazer. Agora nesse segundo é aqui no Fá, né? Fá e Sol. Pra quem não tá conseguindo visualizar, né? O Fá seria assim, Fá maior. O Sol menor seria assim. Aí você tira todas essas notas e deixa só as que seriam pra esses dois dedos aqui, né? O dedinho anular. Então fica. Certo? Então fica. Depois do harmônico. Que é aqui na corda 3 e 4 ainda, né? Na casa 3. Esse barulhinho que eu tô falando no final ali. Você ouve no disco lá, você vê que ele tá sempre tocando, né? Não deixa vazio. Então fica. Que é aqui agora na 3 e vem pra 5 na corda 4 e 5, tá? Antes era aqui embaixo. E agora é aqui, né? Oh, desculpa. Só vem pra frente. Ele inteiro aqui, vamos ver como é que fica. Então fica. Isso daí, gente. O riff é esse daí, né? Tem que praticar um pouco. Meus dedos aqui estão cheios de bolha. Não vou nem mostrar aqui, o negócio tá feio. Esses três dedos aqui, que eu pratiquei essa música, né? Ela é bem, assim, aparentemente fácil. Só que na hora que você vai tocar, você vai ver que tem muito dedão, muito ritmo rolando. E aí dificulta um pouco, mas serve de estudo, né? Ela é bem completo. Tem hammer-on, tem slide, tem. Dedilhado, né? E tem harmônico. Então, assim, vale a pena gastar um pouco de tempo ouvindo a música para aprender a tocar e mexer com os dedos e tal.
Essa técnica do Mark Knopfler aqui é bem, bem difícil, né? O cara tira um puta som, muito criativo, muito habilidoso. E espero que tenha ajudado aí. Vamos lá, vamos embora. Começou o ano, vamos tirar mais música aí. Grande abraço a todos.